Acertou. Ah, miserável. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Bem-vindo ao meu mundo. Você é louco, cachoeira? Cadê seus estudos? Você é maluco, é? É claro. Também tô cagado de fome. Como vocês gostam de encher o meu saco. É claro. Esse cara é um pobre coitado. Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando. Agora tudo vai mudar. Eu sou um cara homem. Filho da mãe! Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Hoje não estou de bom humor, inseto. Irineu, você não sabe nem eu. Meu coração é pura maldade. Nada a ver. Não contavam com minha astúcia. Não me tira de tempo, viu? Que merda, hein? Sabia não? Quem quer dinheiro? Não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder.